Oi, galerinha do YouTube, aqui é o Leonel do canal Mundinho Curioso de Leonel e hoje a gente vai fazer uma fogueira e assar alguns marshmallows. Eu e minha assistente, a gente já colocou algumas folhas aqui, aí eu encontrei na mata fechada esse antigo instrumento das épocas do Atumalacas e eu vou acender. Primeiro, a gente pega um papel toalha, que é mais fácil. Aí a gente vai torcer ele assim, fazer esse formato. Vai colocar fogo nele, um pouco de fogo aqui. Vai colocar nas folhas e esperar pegar. Já está começando a pegar. Vou colocar mais um pouco de fogo. Já começou a pegar. Já está assando os negócios. Agora vou aqui embaixo. Vou tirar os marshmallows. Vou assar aqui no nosso fogo. Assei eles aqui. Ficou pronto. Vamos experimentar. Olha. Muito bom, aprovado. Pode fazer em casa.